Salve, salve, galera! Beleza? Mais um vídeozão, família. No vídeo de hoje, galera, é o seguinte: eu vou estar fazendo entrega de... Fazendo entrega de pizza, né? Uma BMW S1000RR, mano. Isso mesmo, tá? Vou fazer entrega de BMW S1000RR, a moto carenada, hein? Bora que bora, hein? Deixa o like nesse vídeo, mano. Esse jogo aqui tá complicado de gravar ele, hein? Tá faltando meio que ideia pra gravar esse jogo, mano. Então, se você tiver alguma ideia de vídeo pra me gravar nesse jogo, deixa uma ideia de vida real pra me estar gravando, firmeza, eu vou estar avaliando a sua ideia. Eu posso estar gravando a sua ideia de vídeo nos próximos vídeos desse jogo, firmeza, galera? Aí, ó. Se você não tem um jogo, só correr na descrição, baixar o jogo, firmeza, o jogo top. É o... Pra mim, foi o melhor jogo de moto brasileira, né, velho? 2018 até 2021, até lançar outros jogos aí. Ali, Motovlog, Motovlog Brasil 2. Aí, ó. R1200 Alcana. Molezão chave de Mili Duque, ó. Marcha na boneca, hein? 1200 sem retrovisor, mano. Essa aqui berra demais, hein? Tá com uns capões que é 7 polegadas, mano. Essa S1000 tá berrando, hein? S1000 não, pai. Que é a R1200. 2018 parece o ano dela. Marcha na boneca, fiote, olha. É o robozão, mano. A moto pesadona, velho. Aqui é um robozão, hein? É o tratorzão, ó. Olha o ronco. Aqui é o foguetão danado, né? Olha. Mano, essa aqui corre, viu? Calma, calma, calma. Oxê, oxê. Que susto, não sei se o carro ia bater num muro ali, ó. Você tá doido. Deixa eu ver, tá com tanque cheio, né? Tá com tanque cheio. Não precisa abastecer. Eu tirei só a moto da garagem, mano, pra começar o vídeo com ela. E dá um esquente na moto, porque fazia 2 semanas que eu não ando com ela, ó. 2 semanas que eu não ligava o foguetão. E um esquente no motor. Dá um rolezinho aqui na quebrada, né? Pra começar o vídeo pra rapaziada. Vou voltar em casa ali. Vou estar pegando a S1000. Vamos partir para a pizzaria, né? Entrega de S1000RR, pai. Será que isso vai dar certo? Não sei não, hein, velho. O cassino, mano, do meu jogo não tá pegando mais. E das algumas pessoas também não tá pegando mais não, velho. Não sei porque foi que aconteceu isso. Eu acho que eu fiquei mais de 6 meses sem jogar no cassino. Aí foi e bugou. Mas tá de boa. E a maior opção você ganhar dinheiro é no cassino, velho. Precisando comprar outras motos pra gravar a vida real. Eu tô só com 15 mil no jogo, mano. Tô com 15 mil no jogo. Você tá doido. Eu tenho que trabalhar mais pra conseguir um dinheirinho extra. Neutro. Pode ouvir a melodia, mano. Pode ouvir a melodia, que essa daqui berra demais, mano. Cantinho de lombada. Cantinho de lombada, família. Será que passa? Será que passa? Você tá doido, nega. Bom, vou colar em casa ali. Vou pegar a S1000RR. E bora partir pra pizzaria, né? Partiu entrega de pizza de S1000RR, tá? Rapaz, essa é a entreguinha mais veloz da quebrada, hein? Essa é a entreguinha mais veloz da quebrada. Essa é a entreguinha viver hoje, hein? Entrega de S1000RR, hein? Você tá doido. Olha a R1200 aqui, ó. Parar o foguetão aqui, você dá um ligue nela, ó. Olha aí, o Robocopzão, família, pra isso aí, ó. Moto chave, hein? Moto do sonho, mano. O verdadeiro foguetão danado, ó. Olha o escapão aí, ó. Eu acho que é 7 polegadas, mano. Olha o tamanho desse escapamento, ué. Tá berrando, viu? Tá berrando bastante. Olha aí, ó. Foguetão danado aí, ó. Vou pegar esse S1000. Aí daqui a pouco eu volto, beleza? Deixa o like, deixa o comentário. Se for novo no canal, se inscreva. E venha fazer parte do canal mais diferenciado do YouTube, beleza? Todos os dias, 3 vídeos pra vocês. Vídeo meio-dia, vídeo 4 da tarde e vídeo 7 horas da noite, tá, rapaziada? Pronto, galera, foguetão alinhado, foguetão ligado. Só esperando esquentar o motor mesmo, esperar subir um pouquinho a temperatura, mano. E foguetão tem que ligar, esperar esquentar o motor, né, ligando essa na moto aí, ó. Ó, S1000 zona aí, ó, S1000 top, né? 2017, família, essa aqui é chave demais, hein? Essa S1000 tá chavosa. E o escapamento? E o escapamento? Só o cano, né? Acho que tá igual da S1000, né? Acho que é 7 polegadas também, vai 6 polegadas. Olha o tamanho desse escape, galera. Será que berra? Pronto, já esquentou o motor já. Cortinho de giro de leve, né? Cortinho de giro de leve. Vou colar na pizzaria do meu amigo Tião ali. Pra tentar fazer as entreguinhas de S1000. Bora ver se vai fluir, né? As entreguinhas de S1000, mano. Cara, nada na favela, você tá ligado, né? O robozão é top demais, hein? Só que esquenta bastante, pai. Esquenta bastante mesmo você andar em baixa. Então tem que andar um pouquinho taxando, né, velho? Opa, tá com 85 graus, mano. Você é doido. A bichona esquenta demais, hein? Deixa eu colar na pizzaria ali. Essas entreguinhas tem que fluir hoje, hein? As entreguinhas de pizza
De S1000RR, mano. Imagina aí você chama, pedir uma pizza aí de noite. De noite não, de dia, né? Não vou trabalhar com essa moto de noite, aqui é barril, mano. Trabalhar de dia que é melhor pra mim. Você pedir uma pizza, né? E chegar um cara com S1000, pai. Oxe, você pra pedir pra tirar de giro. Então tirar uma foto com a S1000, né, velho? Aí, ó. Vamos ver se sai alguma entreguinha pra nós aqui, ó. Parar o foguetão aqui. Já saiu o primeiro pedido, hein, família? Saiu o primeiro pedido aqui, ó. Vem aqui com o GPSzinho, ó. GPSzinho aqui ativado. Deixa eu ver. Mais ou menos nessa rua aqui, né? Nossa! Cara do carro doidão, ó. Aqui, ó. Olha a pizza! Outra entreguinha aqui, família. Entreguinha aqui. Essa entreguinha aqui é mais longe, hein? Já é num centro, parece, hein? Mas eu vou passar aqui no posto, cara. Vou fazer um lanchezinho aqui rapidão, ó. Fazer um lanchezinho aqui rápido, né? Pronto. Entreguinha feita com sucesso. Ganhei só 280... Não, ganhei 298 reais, hein? Muito pouco, hein? Ó, novinha, novinha, novinha. Ó, novinha. Então me corre de giro, hein? Entrei errado, rapaziada, ó. Mas, rapaz, como pode isso, família? Ah, não, mano. Entrei errado. Que é isso, velho? Bora, entregador. Bora, entregador. Que você entrega hoje tem que fluir, hein? Tem que ganhar no máximo aqui, mano. 200 reais, hein? Agora ganhe. Só dá lucro só pra pizzaria, né? Dá lucro só pra pizzaria, ó. As entregas aqui não param, velho. Entrega aqui não para, hein? Até agora não entreguei nada pra um cliente. Pro cliente falar assim, ó, fica um motão desse. Seu lanche, moça. Nossa, que entregador é esse? Você que entrega com a moto dessa. Eu adoro moto grande assim, eu adoro moto. Rapaz, você é bonito demais. Eu não quero entrar não pra você se descansar um pouquinho, não? Não, moça, eu tô no horário de trabalho, eu não posso entrar não, eu tô trabalhando. Mas não tenha pressa não, bora entrar, entra aí, eu moro sozinho aqui. Entra aqui, bora conversar um pouquinho, entre. Você é a Chita Selecard? Nossa, moça, que isso, hein? Eu tô no horário de trabalho, moça. É, eu vou entregar sua lanche aqui, moça. Eu vou pegar sua lanche aqui na mochila, mano. Você tá doida novinha, ficou gamada, mano, me convidando pra entrar, galera, hein? Gamou na S1000, família. É... Você pediu também refri, foi? Foi dois refri, tá só veio só um refri só, hein? Nossa, rapaziada, deu ruim, eu ainda esqueci o refri da novinha, tá? Só veio um refri só, velho. Você tá doido, galera, na favela, hein? Mano, isso aqui é enrascada, tá ligado? Isso aqui é enrascada. Infelizmente, eu não posso... Não posso entrar, não. É, moça, infelizmente, eu posso entrar, tô no horário de trabalho. Senão, vou ser demitido da pizzaria. Mas entre, rapaz, bora entrar, venha, entre. Não, moça, eu não posso entrar, não, então... Bota a entrega ali, bota a entrega ali, ó. Vou guardar a entrega aqui pra você, rapidão. Calma aí, deixa eu botar aí... Seu lanche aqui, ó. Calma, calma. Pronto, tudo certo já, entregue com sucesso. Mano, a novinha gamou na S1000, família. A novinha ficou gamada mesmo na S1000, família, hein? Dá pra vocês uma coisa dessa, família? Pronto, tudo certo. Boa noite pra você, tá? Até a próxima entrega. Tchau, tchau. Rapaziada, a novinha gamou, família. Gamou na S1000, hein? Cê tá doido, família. A novinha gamou na entrega de S1000, velho. Cê é doido, a última entreguinha da noite, velho. Eu falo, mano, entrega noturna você encontra é coisa, ué. Você encontra é coisa na entrega noturna, você tá doido. Novinha falou que queria pagar no Xerecard, queria até me convidar pra entrar, mano. Se você for entrar no rabo de foguete, pai. Negócio na favela ainda, pai. Foi mulher casada aí. Você tá doido, pai. Tchau e obrigado, hein. A tentação é grande, mano. A tentação é grande, hein. Bora que bora, pai. Marcha na boneca, hein. Por hoje é só, por hoje é só. Chega de entrega por hoje, velho. Ah, não entreguei demais hoje, hein? Muita entrega eu fiz hoje, velho. Você tá doido? S1000 viveu. Gastei mais de 100 conto de gasolina, velho. A S1000zona viveu nas entregas hoje, ó. Olha pra isso aí, ó. S1000 top, mas consegui tirar um dinheirinho bom, hein? Tirei um dinheirinho bom, mano. Olha pra isso aí, ó. Quando for amanhã, eu volto pra vocês, tá? Vou dormir aqui, tô cansadão. Aí amanhã cedo eu volto pra vocês. Firmeza, rapaziada. É, galera. O dia acabou de amanhecer aqui, ó. Peguei a Fazezona 600. Peguei a Faze 600 de leilão. Bora dar um rolê de Fazer 600. Olha aí, ó. Fazezona chave, hein? As entreguinhas na favela é monstro, hein? As entreguinhas na favela, você tá doido, mas você tá com foguetão. A novinha se caga logo em ver os caras com foguetão, né? Grau e corte de Fez e Salcano. Cheguei aqui na oficina do meu parceiro Marco. Rapidão mesmo. O escape da Fez 600 tá só o cano, ainda tá só o cano. Vou tirar esse escape só o cano. Vou colocar o escape original. Vou colocar essa moto pra vender, beleza?
E esse foi o videozão de hoje, galera. Deixa o like, tá? Deixa o comentário. Fiz entrega de S1000RR na favela, tá? E a novinha perguntou se aceitava xerecar e me convidou pra entrar ainda, hein? Rapaz, que bala de gato já entrando, tá? Deixa o like, deixa o comentário, tá aparecendo o vídeo na tela, só você escolher um vídeo desse. E continuar, galera, assistindo o vídeo no canal mais diferenciado do YouTube, beleza? Falou, valeu, fui, até os próximos videozão. Obrigado de coração a todos vocês que assistiram o videozão, tá, rapaziada?